Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vamos apresentar a incrível Maria Pérez, uma modelo inspiradora que conquistou um grande sucesso na internet, demonstrando autenticidade e um talento incrível. Natural da Colômbia, ela escolheu Sydney, Austrália como seu lar para seguir uma carreira na modelagem, acumulando inúmeros trabalhos ao longo do tempo. Mesmo com uma agenda agitada, Maria mantém-se ativa, seja praticando esportes ou se exercitando com treinos funcionais. Suas atividades visam não apenas a saúde e o bem-estar, mas também resultam em uma estética corporal admirável, com curvas simétricas que chamam a atenção de todos. Com mais de 1 milhão e 400 mil seguidores em seu Instagram, Maria compartilha sua rotina diária, tornando seu perfil uma janela aberta para os bastidores de uma carreira sólida na modelagem. Seus posts incluem ensaios fotográficos, vídeos de bastidores, participações em eventos e muito mais. Mesmo com uma lista extensa de compromisso, a jovem colombiana de 27 anos prioriza sua saúde e forma física, o que contribuiu para sua presença marcante e admirada nas redes sociais. Além de seu trabalho, essa modelo também é apaixonada por viagens, colecionando experiências em lugares incríveis como Paris, Marrocos e Madrid, e muitos outros ao redor do mundo. Sua determinação, disciplina e estilo de vida diversificado conquistaram uma legião de admiradores, que se encantam com sua jornada e personalidade cativante. Mas e aí, quero saber de vocês. O que acharam dessa modelo? Deixe aqui nos comentários e se ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora para não perder os próximos vídeos. Um beijo e até a próxima!